Misa. What? Como que... Uau, achei que ia dar. Ia dar pra dar cross. Não. Boa. Não, toma dano não. Funcionando bem também. Parece ser inteligente. Uau! Ok. Agora eu posso ficar só de olho no... Voltei. Alguém afim de jogar um CF aí? Chat. Ketchaku o tsukeyo. Misa. Koyo. Bom, vou ficar no open log 2, sabe? Adeus. Mas CCC, eu tenho problemas de vida. O cara realmente achou que ia ter uma conexão boa com alguém que não fosse vizinho dele. Belo meme, CCC. Você é apenas mais um dos meus nortes ou nordestinos. Não existe conexão boa. Uau. Eu nem vi a porra dos B saindo. Jogão. Claro, né? Tsunami. Ai, ai, ai. Agora quando essa boneca no delay ou no rollback, ele tá a mesma coisa. Mesmo saco. Nada muda. Aí, lógico. Que boneca conversa da Fireball com a hit. Ah, tô morto. Incrível. Não vejo diferença nenhuma de jogar contra essa boneca no delay no low back. Mesma coisa.
Acho que o Luke tava certo. E você estava errado também. Não tem conexão boa, cara. É tudo ilusões. Posso aumentar um pouco o jogo? Deixa eu pegar uma aulinha, né, cara? E deixa eu ver. Tá ficando alto. Está decente assim? Podia postar isso no servidor do Jim, mas. Não sei se alguém vai. Tem interesse de ver. Acho que eles nem conhecem, nem sabem o que é o Moizanami. Eles devem, sei lá, conhecer por exemplo, o Susano, o Big S. Meio. Então, acho que eles enfrentam o Moizanami bastante lá. Estão prontos. Não, você. Não sei se teria ganho ali, mas. Verdade, pô, não. De novo, eu tenho esse. Oh, wow. O D foi um pouco precipitado, mas acabou funcionando muito bem. Eu acho que o Fenrir te matava ali, mas infelizmente não tem essa capacidade. Deixa eu... Ah, cara, deixa eu mandar. Strings. Seria legal alguém aparecer, ter que começar a falar inglês. Se não morra, você tá perdendo conexão. Espero que não esteja dropando muito. Que alguém esteja online e vá checar o servidor lá nesse momento. Deixa lá, se alguém possa ver Ah,
Achei que alguma coisa ele tinha recovery, mas pelo jeito não nada. Não faz diferença, essa boneca continua single play. No rollback, cara. No rollback vai salvar. Jogar assim overdrive contra essa boneca é um porre completo, velho. Ai, dá não, minha hotbox. Espera pro gol dele. Meu Shoryuken. Eu tô errando input de Shoryuken. Era pra ter saído bem antes dele. Será que consegui evitar o JC também? Uau! Ah, que belo neutro! Ah, meu Deus! Eu tô errando tudo, cara. Jesus. Era pra ter feito algumas outras coisas ali. Era pra ter saído um TK. TK Rizang aqui. Deixa eu marcar. Quem que... Deixa eu só ver quem eram os interessados. Esse cara aqui. Ah, ele tá offline. Tinha mais alguém. Ah, esse cara também tá offline. Não sei qual que é a time zone dos caras, então. Ura! Buzama ni odotte mizera! Bem, Kisaragi. Meigu no ohime-san. Churrasco é bom, cara. Nem vi que tu mudou pra cá. Ah. É. Nossa, rolou umas interações muito cansed. C3. Vocês já continuam reagindo, eu não tenho o que fazer, mas esses mix de unfloat também, muito corno. Não sei o quão rápido é essa bosta, mas. Unfloat J eu sei que é irreagível, mas agora Unfloat J B é... continua chato.
ter dificuldade de lidar com isso. Não é pra ter razão, não. Só. Vou depender de duas ou três interações, você só aceita que o round já era. Tô errando coisa demais, mas tá me deixando puto. Querido, com a mulher converte de absolutamente tudo, velho. Hoje eu definitivamente não tô jogando bem. Dormi, acordei 6 horas da manhã, cara. Eu tô absolutamente detestando quando isso acontece. Minha vontade atualmente era só de estar dormindo até a hora do pesadelo, simplesmente não acordar. Dormir e não acordar. Não acontece nada. Muito trabalho, pessoal. 300 cara. Ainda bem que eu não fui pra essa merda ontem. Ficou só horroroso. E teve outro hoje, velho. Teve outra confraternização hoje de manhã. Os caras realmente... é... incrível, velho. Quero esquecer do meu trabalho, velho. Não consigo esperar o dia 24 chegar. The wheel of fate is turning. Leave it. Well. Minha tá melhor. Tá ok, tá a mesma coisa do Shadow, a mesma coisa do Diávolo, tá tipo 115 ms, literal, mesma rota. Muito ruim, mas o rollback deixa eu jogar. O deck realmente milagroso, cara. Realmente, acho que é isso. Haja bolas, fazer isso, pressão. Nossa, deu rollback agora! Holy fuck! Não ia matar então.
Mixer. Eu preciso de tudo pra ganhar contra essa boneca. Não posso dar nenhuma outra chance pra ela. Deixa eu ver se foi aqui. Ó, teve um spike de 65ms. E outro de... Não. 52 não, tá normal, na real. Não sei se dropou o pacote na Twitch. Uau. Super. Admito que eu tô jogando meio tiltado já. Tipo, mal comecei a jogar. Primeiro round já me lembrou o que é que eu odeio mais nesse jogo. Neutro contra Izanami. Não é nem você ser preso no cornel, o neutro mesmo. A boneca tem neutro incrível, velho. É o pega-pega fudido. Correndo, seus botões não pegam. Contra o Iago, tipo, o Iago ele é profissional em fazer essa merda aí. Quando eu joguei com ele, toda vez que eu jogava com ele eu ficava tiltado. Ficava tentando perseguir ele. Até ele esperava só eu cometer um erro e capitalizar no erro. Só o K6B no delay. Olha isso, DC não sai a tempo, velho. Eu sabia que ele caiu ali, mas eu não sai a tempo. Tô ruim. Ah, que isso? Canalha, canalha! Eu não preciso ficar na sua frente pra bater você no wake-up. Esses Doritos. Pior que isso aí é, betaria uma tentativa de eu dar o D, porque é mais zero. É, agora dá, né? Ah, hei. Boa, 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 bravo. Já que eu sei que deve nem funcionar na Zena, não tem por que eu fazer isso de forma. Eu queria demais com aquele 5C ali. Passar um boost talvez, mas. Tá vendo? Acho que não mata. Uau. Bom, nessas horas acho que o backdash salvaria, porque aquele snowflake é muito alto. O snowflake ele, sei lá, talvez pegasse o super se você usasse e desse RC. Talvez essa até cross, mas acho que eu não fui pra frente o bastante ali. Acabei me dando... Eu tenho que labar depois dessa conversão do DPC. Dava pra dar um pouquinho mais de dano ali. Tipo, uns 200 a mais de dano. Eu só dei AD porque eu queria dar o daytime stop. Aí não. Ficar no chão contra Izanami é... É pedir pra morrer, porque a boneca tem 500 coisas que pode fazer pra te pegar. Tem command grab, super command grab, overhead. É, mão coisa pra dar command grab. Olhaço, né, velho? Izanami grab. Não pode ficar no chão contra a boneca, velho. Command, é melhor você tomar um iron block ou um combo normal do que ficar parado no chão e tomar 4k por causa de command grab. Command grab, só lembra que... Command grab que combo, né, velho? Babaca. Hiroga!
Foda. Ah, tá. Acho que deve cooldar o Twitch. Ele era pra ser um TP, mas acabou sendo um 3C. Ainda tá. Ué! Certas coisas não mudam, time dessa bosta. Eu errei o troll, tipo, e como eu, não, eu fiz o troll muito cedo, porque se você fizer tarde sai purple, aí ele só não saiu. Então. Não, eu deveria estar só forçando o meu frame advantage nele. Um 5B pega esse pulo aí. Dá pra... Vou profile o game. Dá pra fazer isso. Ele tá pulando muito, então eu tô dando muita leitura com o vídeo, mas... Ali eu tô literalmente dando OD só pra fazer tirar o ribcage dele com um troll, porque eu sei que eu não consigo bater nele. Então, tipo, se eu dou OD, faço um botão Wi-Fi, eu consigo de alguma forma dar o troll no recovery do botão. E aí pelo menos eu tiro o ribcage e eu tiro a maior ameaça dela no, na pressão. Porque ao menos que eu tenha Yukikaze no botão no ribcage, dá pra tirar. No caso ali, dava pra ele ter tecado o troll, mas eu já fiz isso acho que 3 vezes. É, você fez o AD pra não tancar o Touga com um ribcage, não? Ah, valeu. E é esse, Sigma. Eu não sei se esse é o Sigma brasileiro ou se é um outro Sigma. É o Sigma. Ele também me seguiu. Ok. Bem-vindo. Não, mas você tava com ribcage, você não ia tomar. Ou você só fez por instinto, porque você, é como se você não tivesse com ribcage. Ah, é justo. Isso. São situações que você tem que estar acostumado. Ali, eu vi você fazer ribcage e pensei, bem, eu tenho barra e eu tenho espaço pra usar o Touga, ele não vai conseguir me bater daqui, então vale a pena gastar essa barra pra queimar o ribcage. Vale a pena. Então. E eu tinha push também. Eu acho que tu pegou. A boneca! A boneca só vazou. Sempre o look também. Eita, uma travadinha agora. Espero que ajuste agora. Minha internet, ela, tipo, tá funcionando muito melhor que antes, mas ainda vez ou outra vai dar uma dropa de antipacote. Pelo menos agora não fica no sincronização, né? Ah, eu esqueci de BR. Dei de um francês, esqueci de BR. Oh, ó. Esse AD foi um pouco esperançoso, porque eu me matei agora. Se eu tivesse só saído de corner, ia tomar hit. Ah, isso não pode. Preguiça. Uau, backdash no corner. Foda-se. 2A, 2A, ele ficou melhor ali. É, acho que isso não tinha gap, foi o Kikaze. Eu tentei fazer, mas... Sei lá, se tinha. O Kikaze rápido? Não, vi o Kikaze só no gap ali pra poder sair do ribcage. É a única forma. Se eu der DPRC, ele ainda pode agir. O Kikaze ele tem que respeitar. Tem um blockable. Uau.
Ah, meu Deus, boneca, não para de correr! Olha isso, vai ser whiffando com muito pouco. Vou pegar algum poder desse cara. Pesquei. Ah, ele também não toma combo, velho. Ah, vai se fuder. Nem fudendo. Não! Fui roubado agora. Aí veio o combo, aí é foda, ficha. Aí não, C3. Você percebeu que o Yukikaze ele vai me deixar numa distância diferente? Ele vai me deixar numa distância diferente se dependendo de onde ele começou a animação. Se você estiver colado de mim, ele vai te deixar do outro lado da tela. Se você estiver longe de mim, ele vai te deixar colado comigo. O cara quer dar wake up time stop. Não, não, você não vai fazer isso, seu safado. Não vai fazer isso. Corno. Então ali, você só pode dar roll do Yukikaze se você tiver meia tela ou mais de distância de mim. Não se você tiver daquele jeito ali que tava, tipo, quase full screen. Talvez eu tenha que reiniciar minha internet daqui a pouco, mas enfim. Aquilo não foi roll, foi quick tech. Ah, mas daí é porque o Yukikaze, sei lá, tem um crumple longo, né? É um super. É meio longa a animação. E mesmo que... É, roll attack, o 2A pegava. Tem que ficar alerta a duração de float sua. Mas certamente eu tô tendo que me obrigar a usar o D muito mais do que eu gostaria. Tem que ser bem ativo na defesa contra eles na vitória. Não, você só mama. Isso aqui foi a gente overhead. Outra é A, mas. Rápido. Você não morre disso. Não, não morre. Tá. É, não tinha por que não ir pra isso ou pra A. E eu acho que ele. Talvez mais ou menos, não sei. Mata. Aonde é acirrado e eu tô quase pegando meu OD de volta, então. Não foi de todo ruim. Mas obviamente, né? Fica aquela sensação horrorosa na boca, tipo. Nossa, ainda tem. Foi e matou, né, galera? Uau! Esse JB pegando na puta que pariu, velho. Ah, me dash 2C, não pegou. Meu Deus! A boneca tava muito alto pra eu combar, velho. De que adianta o Antiaero pegar alto se eu não consigo combar? Boa reação. É uma pena que eu ainda tinha 50 de barra, então. Ainda te consegui te prender no corner. Foi guess. É. Teria matado então. Cara, olha isso, backdash infinito. Eu só não consigo correr atrás da boneca agora. O Book me manda. Por favor, o Book. Kita-san! Eu não consigo perseguir o backdash 2 na minha mão. Ele é.
Aí é foda. Como é que ela não tem recovery? Cara, tá tentando dar um carry com low profile, velho. Só dá o seu 6A, CCC, ele pega. Só tem que acertar o time. Ok, brabo. Meu Deus, o negócio pegando pra puta que pariu, velho. Ah, vai se fuder. Não! Meu input, velho. GG, shake my hand. Eu apertei demais, saiu. Era pra sair. É porque eu fiz duas coisas ali. Eu fiz full book e depois eu tentei pensar: pera, eu posso fazer o DPD, continuar combando e dar mais dano. Aí saiu dois inputs de DP. Só que eu mudei de ideia. Eu não me decidi o que fazer, então saiu o que case. Também. E eu não consegui converter pro full book. Cara, tinha que ter corrido mais ainda pra converter pro full book. Eu quase nunca combei desse jeito, de tão longe. Eles jogam o cara pra o outro lado do papelão. O cara querendo botar mecânica de strike no jogo. Deus me livre. Não, não faça isso, velho. Que favoroso. Que tá sendo. Ah, eu acordei e o Smug tava mandando mensagem. Peraí, deu desse. Daí eu fui ver. The Wheel of Fate is turning! É, pode ser. Tinha campo de Melt, eu tinha até esquecido que existia. Que tristeza. Uau! Uau! É, o que você sabe? Talvez ativar o D ali, mas se eu tivesse algo. O EA do Jim pega bem alto, então. Bom que o cara pega aqui foi bem na hora que eu busto. Amazing gameplay. Ah, é, bom set. Bom set. Agora eu vou um round de desvantagem contra o Zenami. Cheguei e o Bonas tá apanhando. Que porra é essa, Bonas? Que feio. Cara, o meu botão que pega em cima não pega na Zenami. Ah, pelo amor de Deus! Sempre esqueço que a boneca tem um low de split screen, velho. A boneca vem do alto e dá um low. Acabei cansado. Boneca de pessoas pensantes, fala aí. Boneca extremamente cerebral. E até o que eu queria fazer ali. O Beats não pegou porque eu tava atrás. Parece que eu consegui fazer a minha sorte virar completamente. A roda do destino inversa, falei eu. É verdade, ela tá no ar, né, velho? Ela dá recovery no ar. Ai, ai, ai. Não adianta, velho. Meu Deus, whiffa, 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 whiffa e ainda tá plus. Que adianta. Fazer as paradas certinhas. Meu Deus, essa cabeça de novo. Mano, eu tava defendendo, velho. Tava segurando pra esquerda. É, trocou de lado, né? Trocou e... Deus, olha. Ai, que boneca fodida, velho! Momentos. Nem o cara sabe o que ele fez, mas ele ganhou. Tipo, é o nível de interação que tá tendo, velho. Eu vou bater pra um lado, combar pro outro.
e levar o round. Você é tipo o moto do jogador de call lá, né, cara? É all do unblockables and win. Que interação esse cacete, cara. Eu tomar esses slides é foda também, não devia estar tomando essas merda não. Eu também, tipo, é a mesma coisa lá do Snake e do Danger. Eu nunca vi isso acontecer também, cara. Hoje foi a primeira vez. Toda a minha vida jogando esse jogo. Graças. Meu Deus, como se pegou, cara? Boneca inteligente. Agora eu fui burro. Achando que poderia pular com a Fizanami. É só ficar abaixado e tomar um command grab, falei. Exatamente. Porque a boneca precisa de um command grab também. Tentei pegar coisas, mas né, a boneca tava mal. Meu low profile não funciona tão bem. Trava delas em frente, não sei se isso é... Ah, cara, eu nunca tô... Nunca consigo dar 2C, velho. Ficou chegando a hora de eu já fui roubar bem assim. Eu dei DP! Meu input não saiu, velho! Ah, jogão, cara. Jogão. Rollback realmente muito bom. Genial, velho. Tá culpando o rollback agora? Rollback deu rollback no meu input, velho. Eu sabia que o cara ia levantar no super receptor. Eu vou bufferar meu input de DP aqui, velho. Muito bom, mano. Gostando de ver. A única coisa que poderia ter te salvado ali era o Odeio pra vocês. Se ele... Eu não tô nem aí, eu tô aqui ao ponto de correr os riscos. Mas aí não, tipo, simplesmente não. Aí meu boneco fica em pé porque o último input é, sei lá, você segura pra frente e eu tomo um RC low. Genial. Ah, cara, eu só tô convencido que rollback é apenas uma farsa. Não vai salvar das conexões norte-norte, cara. Bom, talvez no final, no produto final do rollback, mas ainda não tá, tipo, perfeito, sabe? Não dá pra esperar tudo do rollback. Tô sendo roubado por fazer a leitura certa, cara. Você faz a escolha certa, mas você ainda tá errado. Esse é o gameplay, né, galera? O jogo não é honesto. Como é que o Zé Hell disse lá? Pariu, irmão! Esse jogo não é honesto! É, aquele vídeo é muito bom. Tá bem. Muito bom. Ah, no que eu acerto eu não consigo converter. Ah, meu Deus, por que foi pra essa rota, velho? What? Por que que eu... Ah, não saiu backdash, não saiu defesa, não saiu air unblockable. Só não saiu nada. Ah, e a boneca converte? Não. Ah. Todo esse trabalho.
Vai morrer. Todo esse trabalho pra absolutamente nada. Não, mas, Nico, ele pegou 10 MS com todos os outros pessoas do Norte. Só comigo que ele tá pegando a mesma conexão que eu pego com o Nordeste e etc. Vai cancelar, hein? Não, o Robeck tá funcionando, mas você claramente tá vendo que tá algumas situações que estão rolando. Tá rolando algumas coisas que não era pra estar acontecendo. Tá dando um frame skipzinho aqui ali. Não tá 100%, entendeu? Tá funcionando bem melhor do que no delay. Mas não tá perfeito, é isso que eu tô falando. Eu sei que eu não vou defender o Mixup de Zenami, cara. Uau. Meu Deus. Ele vai cometer disso, puta que pariu, velho. Mano, eu vou levar pro outro corner, velho. Cerebral, mano. E você abusou. Você não tinha BR ali. Mesmo que você defendesse ali, você não ia defender nem por dentro. Botão roubado finalmente funcionando. Moremos, irmão. Inversão, perfeito. Tipo, às vezes dá essas portadas aí, porque né? Às vezes a imagem, tipo, eu não sei se ele defendeu ou se ele tomou o hit. Então, e como não tem som, eu não sei se eu, pra que tipo de conversão eu tenho que ir. Ali, se não tivesse dado counter hit, eu ia ter que ir direto pro JD. Mas como eu tava tentando saber se ele defendeu ou se ele tomou counter hit, então eu só não fiz nada. Mas se ele tivesse tomado sem counter hit, eu não ia ter conseguido converter. É só isso que eu acho meio chato. Às vezes que corta o som ou corta a imagem e tal. Mas eu espero que daqui sobra melhor mesmo. É, esse bug da áudio tá me chutando um pouco. Mas fora isso, eu não posso reclamar. Na hora de pegar outro corner, dava pra converter sim, eu só errei. É, cara, eu entendi. A boneca é tipo a Light, ela converte de tudo, né? Entendi, né? Pois é, literal, acho que eu só tenho mais raiva da Zenami. Mais raiva da Zenami só a Light mesmo, cara. Porque a Light não tem que consumir BR pra, né, fazer o set play dela. É que ela consegue fazer 1 milhão de coisas e não tem downside, velho. Literal, Light não tem downside do Danger State que a Zenami tem. Que eu posso dar exploit às vezes. Não tem como gostar, cara. Desculpa aí da boneca. Mas é isso. Justificativo. Por que eu não segurei o D? Eu pensei que era tempo de recuperar e eu fazer alguma coisa, mas pelo visto eu... What? Vou tão pegando atrás! Okay. Por que ter medo de usar Rip Cage, né? Se você fez Block String e o DP do boneco é lento, não vai conseguir sair daqui punir. Só mata, é isso. Soltei o controle. Por que tentar? Eu vou apertar um jab que é 6 frames e tomar um fatal counter, ou apertar um DP que é 13 frames e o Rip Cage counter. Qual é a situação melhor pro jogo, né? Você pegou um bom start aí. Sim, melhor start, na real. 6, né? 4K lá. Dá pra dar
Eu não sabia se ia dar pra acabar o segundo de 5B, então. Isso ainda foi pra o Mike também. Uau! A audácia do C, velho! É, eu vi a audácia e eu só não fiquei sem palavras, velho. Literalmente. Vai tomar no cu com essa parte. Ou nem isso eu gostei, cara. Eu realmente não me importo nesse ponto. Aham, o cara dá 6B, 6B. Daquela distância, eu acho que era. Não sei se o startup disso pega o projétil. Diverti. Finalmente. Esse foi punido que deu o Daniel pro Oh well. Ah, triste. Não sei quanto mãe. É quanto que é, tá? Ele tá no beitau, talvez? É foda. Ah, meu Deus! Não! Pega de Kevin no bem, pô. Sabe onde tá tu querendo isso, pô? Nossa senhora, realmente fico nessas decisões. Será que vale a pena bustar ou não? Porque, porra. Só pra você parar de chutar. É muito eletrizante esses rounds, velho, contra Zenami. Você toma um risco, né? O comeback é sempre... veio. É sempre uma emoção única, né? Diz aí. Nossa, não é só uma emoção. Inclusive, deixa eu rodar na muda esse 3, calma aí. Eu não sei se eu vou jogar o campeonato dos ativos, tô com mal previsto, né? Eu irei jogar no ódio mesmo. Aí. Jogar, ah, era pra eu ter rodado antes, na real. Eu acho que foi bom, velho. Eu me arrependo depois. Se eu perder na primeira. Nossa, tem 114 pessoas. Se eu perder na primeira. No round 1, eu vou sair ganhando. Caralho. Eu tô fazendo de tudo pra não dormir agora, cara. Eu tô. Você tá morrendo, Zan? Acorda que horas? Acordei 6 horas, acho. Contra a minha vontade mesmo, tipo, conseguir dormir. Minha escada, gente. Dá pra se pegar? Vai, filha da puta. Deixa eu ver quanto falta. Ah, meu Deus, tá todo mundo usando agora. Como é que foi aqui? 40 minutos. Deixa eu pegar isso aqui. Pelo menos eu sinto que eu não tô. Um dos meus maiores problemas é ser muito conservador às vezes. Então, quando eu tenho que colocar numa situação defensiva, eu tento guardar demais recurso. Então, ser mais ativo, gastar mais coisas, às vezes até boostar mesmo, que geralmente não é bom. Tô tentando mudar isso. Ser mais ativo e não ser passado o carro. Tipo, deixar o jogo ser single player, porque isso aí é algo. Você gera menos interações quando você só perde um round e guardando o push. Eu acho que vale a pena gerar interações. Não que eu recomende boostar do jeito que eu fiz algumas vezes, mas eu estou em busca de interações, não de só ganhar. Isso tem em busca das interações amaldiçoadas. Que irão ser geradas através da partida. É isso. Bom, de combo. Ai não, C3. Ah, errei.
Ah, errei. LOL. Boa. Esse foi um 2C. Esse foi um 2C e eu errei. Tipo, eu botei numa altura, mas a Zanami não precisa bater botão no chão. Pode pular isso aí, né, cara? Ah. What? Cruzou de novo! Por quê? Ah, não, velho. É, a boneca cruzou de lado de novo, velho. Quantas vezes isso já não aconteceu só nesse set? Foi pelo menos umas 3 vezes que ela cruzou já. Meu Deus! Botão. Jesus Cristo. Uau! Me sinto um gênio agora. Eu ouvi alguém comentar que tipo 2A não é nem a questão do só do low profile, é a questão de você não de você esperar o oponente bater um botão caindo e você só, sei lá, vou dar low profile nisso, aí você toma porque o botão é grande. É a questão de você se mover e entrar na hitbox do botão. Não, você passa por baixo do cara e dá um low profile com movimentação e o 2A vai pegar depois, tipo assim, atrás do cara ou algo assim. Você não pega o 2A pra peitar o botão de frente, sabe? O cara caindo de frente, você tenta, sei lá, entrar num ângulo meio escroto, que o botão não pega. Dash full screen 2A, cara. Sinto que agora, ó, o cérebro expandiu, mano. Também tô, tipo, tentando jogar mais nas opções do oponente. Ah, boa. Pegou na pontinha aqui. E essa conversão eu também gostei. Ah, o Jota errou. Eu não sabia que tava pra converter desse jeito, congelando o cara com você cair com. Se você fizer bem cedo, dá pra você fazer isso e essa rota é melhor porque ela dá um corner kill mesmo. What? Você pegou no ar. Dava pra ter matado, eu acho. Pode ter travado aqui a internet, hein? A internet vez ou outra dá uma travadinha, então vai skipar alguns frames, tipo meio segundo. Felizmente isso não atrapalha na conexão depois, né? Tipo, atrapalha na hora, mas depois fica bem estático. Esse combo, eu quero manter ele na minha frente. Acho que eu tô finalmente entendendo como que o float funciona. Ele roubou o jogo? Droga, eu demorei demais pra reagir. Ele rouba, mas não desse jeito. Boa, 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 boa. Tá esperando ele whiffar o anti-aéreo, mas ele só esperou. Aí. Não! Uau, isso pegou. Ah. Ah, defendeu. Defendeu um belo mixer pra ele. Aquele JA, ele é bem rápido. Mas eu não sei se é porque ele já viu eu treinar isso. E ali eu moedei no final. Mas ou eu tinha vantagem ver, de ver. Ele deu um fuzzy block. Mas ele deu fuzzy block muito cedo ali, porque se você fizer
se eu cair e fazer 2B, sai mais rápido do que eu fazer R-Dash e J2C. Então, J2C e JD é a melhor conversão, dá 3K. Só que ele é mais lento, porque você tem que esperar o recovery do R-Dash e o JDC é 13 frames. Agora o 2B, só tem que esperar o boneco cair no chão e bater o 2B, que é 9 frames. Então é mais rápido. Nem sabia? Pô, você bloqueou um mix-up que eu nunca consegui fazer em ninguém até hoje. E a primeira vez que eu acerto essa merda por causa do rollback, o cara defende, velho. Aí é foda. O mix-up do bônus, cara. Triste. A pessoa não pode nem ser feliz. Complicado. Acho que eu tenho que testar com mais alguém depois. Tipo, já testei com Shadow, já testei com Desde Diablo, já testei com você. Acho que são as três rotas mais longes. Mais longas, né? E as três estão jogáveis, então. Acho que não vai ficar muito pior que isso se eu testar com esse teste. Quer jogar depois que você testar? Pode ser. Ah, só porque aqui é sempre um campeonato. Já tá. Eu não sei se é, eu tô uns dias sem jogar o rollback. Eu joguei pra caralho nessa queda, depois eu fui fazer outras coisas na minha vida. Uau, eu consegui dar o gap perfeito. E aquele troco, eu acho que era tentar você fez. Não, morri o micro dash! Aquele combo é tão legal! Ah, por que eu não fiz o combo fácil? É, se fosse um combo fácil, não seria o bônus fazendo, falei. Esse é o nosso. Ah, eu errei, foi só falar. Nossa, gostei de. O rollback me melhorou bastante conexão, que tipo assim, eu tinha conexões que algumas não eram muito boas. Mas ficava melhor, mas que eram boas, ficaram melhor. Mesmo sem que aproveitar. Ah, okay. Dá pra fazer isso. O Open Lobby tá funcionando aí, né? Tá, mas ficando. Tá bem ruim, tá bem lento. Demora muito pra entrar e demora muito pra conectar. E às vezes entra maluco no lugar do cara que tava dando match contigo. Ah, não, então já tava com esse problema, né? Da última vez que eu vi, tava com esse problema aí, né? Ah, eu não sei se corrigiram, não. Então. Igual o cara sai do corner porque o botão tira a boneca do pra frente. Uau! Eu acertei 2 CD esse round. Quantos frames tem pra sair com 2 CD? Nossa, 3 2 CD no round, C3. Acho que você tem que melhorar um pouco o seu approach aéreo. Não é pra você tomar esses 2 CDs assim. Uau. Não, mas 3 2 CDs é muita coisa, velho. Porque dá muito dano. Talvez eu esteja ficando bom. Fala aí. Talvez ele esteja ficando muito. Ou talvez os dois. Ou talvez um. Com esse combo, ele dá praticamente o mesmo dano do EA, mas eu pego barra, então é melhor, na real, mais dano. É, DP é porque o EA ele não builda barra. Mamei. Eu queria pegar. Mas eu queria recompensa alta, recompensa longa, então, né? Agora eu fui levar de baixo, você vê. Qualquer coisa que essa boneca faz, te joga na prova. Então você fazer e você não tem coragem. É porque eu não sei quando que vai ter reset, quando que vai ter setup. Quando que o cara vai errar o combo, né, velho? Como é que zap do Luke? Como é que zap do Luke entra? Zap do Luke é forte, cara. Nossa, consegui! De jeito! Consegui o combo exatamente que eu queria, cara. Eu poderia ter esperado ele tocar no chão pra ligar o D, eu liguei o D muito cedo. Você tá ligado que o Jin, se você liga o 5C dele em OD, se ele pega o cara no A, ele joga o cara pra cima. O 5C e o 2C. Então eu tenho que esperar o cara tocar no chão pra eu bater o 5C, pra não foder com a rota ali. E ali eu tive que esperar um tempinho. Sinto que agora eu dei uma engatada, cara. Ih, você foi dropado? LOL. Sabe o que é que é engraçado, C3? Antes do rollback, eu tava com saldo negativo no meu laranja. Então acho que se eu perdesse umas 3 a 5 matches, eu droparia pro amarelo. Então, você tem que lembrar que isso aí resetou pro patch do ano passado. Então tem que lembrar como é que tava o seu saldo naquela época. Porque eu não lembro como é que tava o meu. Joguei pouco esse jogo. Foi pra 2K, tava em 5. Mas eu não me importo com o Conan.
Vai resetar de novo? Foda-se então. Vai resetar de novo. Eu não sei se vai voltar pro... Pra mim não faz diferença, velho. Caguei. Nem jogo esse jogo. Não, nem abre estreita. Eita, pô, round start. Eu ia fazer round start no ATC, mas... O cara tava ligado. Ah, o reset. Cadê essa? Bom que eu tô buildando o Bush, hein? É diferente de você tomar um combo em OD. Eu já buildei 70% disso. Meu Deus. O foda é que eu perdi toda a minha vida pra isso, então. Tá bom, né? Eu vou pegar o OD, que é o próximo round, mas. E o cara não tomou um hit. Se você pega um hit, você dá muito dano. Você não tem dano. Não dou não, porque. Eu não dou muito dano porque eu não tinha barra. Eu preciso de OD, Active Flow e barra pra dar muito dano. Como eu não dei nenhum hit nele. Uau, o cara 6A, né, velho? Eu devia ter buscado. Mano, esse 6A dá essa maneira pra você de cor, né? What? Como que ele não combou? Já vou dar com rápido. Ok, o cara tava pronto, com certeza. Eu ia fazer um reset nele ali, mas não sei se ele ia defender a primeira parte. Pera! Eu bustei? Ah, eu bustei, verdade. Eu sabia que você tava esperando o Cezar, porque o Cezar ia matar. Eu já estou nessa camada, TCC. Os layers estão muito avançados. Os layers estão simplesmente muito avançados. Não tente pular, eu tô mais 4 e meu botão é 8 frames. Na verdade até dá pra você... Até dá pra você pular, mas ali você não segurou o BR, então... Ih, errou alguma coisa. Uau! O que foi que você errou dessa vez, C3? Você ficou parado? Ou, sei lá... Tá errando algumas coisinhas. Ah, essa aí é triste. Bem no início eu tava errando muita coisa e ficando meio puto também. Perder assim é complicado. Mas eu devo dizer que finalmente eu tô me divertindo ao jogar com você, porque a rota não tá sendo uma influência no resultado. Sendo ciclismo, né? Gameplay. Ah, foda que não pega. A internet que eu tenho não pega rota boa com nada aqui. Pega rota boa só com Sudeste e Sul. E ocasionalmente Centro-Oeste. Foda que hoje ainda tá meio congestionado, eu tenho que aumentar essa bola depois. Meu Deus! É o Cruzas, boy! Ah não! Defendi por 15 segundos pra ser aberto por um scramble qualquer e ser levado pro corner de todo jeito. Essas piadas também já. Nossa, esse OD foi muito bom, holy fuck! Nossa, esse OD foi ó. Delícia, cara. Que desprezo você tem mesmo, né? Bastante. 5. Ah, ok, eu contei 4, não sei o que. Dá pra ter feito mais um, mas não tinha tempo. Não, você não tinha tempo não, né? Acho que não mata disso, bora ver. Ah, mata sim. Não, eu sou ruim! Eu tinha que ter esperado um pouquinho mais ali, velho. Mas ia ter matado.
E aí vai morrer por... Uau, eu tô defendendo coisa, tá dando fim no rollback. Eu estou me tornando sexy. Se fuder, vamos. Também respeitei os beats. Essa parada dos beats já tá mais alerta. Tá lá ligando aqui, eu tô. De novo. Eu acho que você tem tipo... Nossa, com no damage! Uau, que boneco, hein, amigo? Olha a situação perfeita ali, cara. A situação de mais dano que eu consigo pegar. Droga, errei. Ah, eu ia fazer alguma coisa ali, uma gracinha. Tentei um gracejo. Ah, eu pulei na hora certa, mas não defendi com o banner. Mereci esse combo. Uau, deu dano certinho, cara. Ainda bem que eu conheço meu boneco. Isso são anos. Anos de experiência fazendo combos. Machando DP. Admito que tava machando DP ali. DP ou Super Series? Porque o Rip Cage é... Ok. Ah, tá, ok. Ali naquele 2C eu ainda esperei um tiquinho pra ver. Ah, tá. Ah, justo. É, chama de reversão. Cara, eu lembro quando o C3 começou a jogar, que eu tava jogando menos, eu comecei a jogar menos. E chegou um ponto que ele me passou. E ele tava pegando os top 8 quando eu jogava, eu não tava conseguindo pegar top 8 consistente, mas eu jogava ocasionalmente. Pensei, caralho, que orgulho, o C3 melhorou tanto, cara. Mas eu sinto que, tipo, finalmente, depois de eu voltar a jogar, eu tô conseguindo tentar pegar... Dá jogo, velho. Tipo, não tô só mamando nas interações do neutro, porque, né? Eu preciso ter um neutro fino e decisões rápidas e, né, coisas boas. Às vezes estou acertando como que meteu. É o combo de side switch? Se for aquele combo lá, é bem pica. Ah, tá. Foi engraçado, né? Esse não tem como dar pra fazer esse 3. Já tô se ligando na sua. Já fez o download do C3. Também. Eu não gosto de falar download, mas... os padrões dele. Antes eu tava só tipo, tentando pular e bater botões e pegar ele no float. Agora eu tô sabendo, tipo, ah, tem a duração do float ali. Quanto mais alto dura menos. É foda. Tentei pular depois do overhead, mas... o dela tá... o 2A de 6 frames também tá meio bom, mas ele dá. Ah, não tinha bush. LOL. Ah! Eu levantei e tentei dar da OD. Voltou quando eu tomei o primeiro hit. Eu... Ah! É. Uau, eu tô surpreso que isso não saiu porco, na real. Ele mata ali se ele ligar o D, mas acho que ele não vai ligar o D. Bom que o Ripkey da boneca continua, né, velho? Por um tempo ali.
tava com muito medo de dar um DP ali. Uau, o Bits deu para dela. What? Que foi isso, velho? A boneca tomou hitstop infinito, velho. Ih, eu errei o setup, mas que bom que você gostou. Fala aí. Pode mandar essa pro cigarro. É o Sigas, vai. Eu errei o setup. Nossa. Aquele lá foi true combo. Não, você não foi roubado. Você se sabotou. A sua boneca se sabotou aí. Eu apenas aproveitei das circunstâncias aproveitadas diante de mim. Mas eu também não entendi porra nenhuma. Cara, já foi o quê? A quinta vez? Próxima vez que eu jogar com você, eu vou botar um contador de Croix, cara. Contador de cruzas, né? Cruzas, boy. Nico, eu diria que eu tenho problema de adaptação. Eu demoro bastante. Eu não consigo ganhar 7 FT2 em camp por causa disso. Eu jogo contra Mai, eu não consigo adaptar. Eu jogo contra Nai, eu não consigo adaptar. Eu jogo contra, sei lá... psicopata jogando de Jubei, não consigo adaptar. Quem mais? Eu jogo contra o Cigarro, não consigo adaptar. Jogo contra Tal. Eu sinto que é pelo menos de ter muito conhecimento específico do Xiao, mas pouca experiência em partida. Experiência em partida é realmente algo. Outro boneco que eu não adapto muito bem. Light, eu mamo pra caralho, velho. Horroroso jogar contra a boneca, velho. Puta que pariu. Eu sinto que eu tô no inferno o tempo todo, cara. Morrendo. Desce no pau aí. Eu ainda tento e eu não sei porque eu tento. Não deveria. 4D é o lento ou é o rápido? Ah, TK float de um 5C. Ah, ele... incrível que parece. Ah, tá, entendi. É o rápido. Uau. Ah. Ah, o mapa da Izanami. Eu sinto que agora eu tô só, tipo, tentando jogar safe, não tô dando commit alto, e tô tentando cortar as opções de fuga do C3 ao máximo. Basicamente isso. E tá dando sucesso pra mim. Tipo, se ele caísse ali na minha frente, ele tomava um DC, mas dessa vez ele jogou safe. LOL. Meu Deus! Isso foi muito engraçado. Essa vez eu não fui cauteloso bastante. Ele tinha OD. Ah, tá na minha frente. Meu Deus, pegou alto pra caralho. Alto não, baixo pra caralho. E agora eu mamei porque eu errei duas vezes. Pegou um alto reverso. É, o Danger State fez o BR dele voltar rápido, então ele ligou o pra aproveitar isso. Uau, essa conversão. Nunca tinha feito ela antes assim. Caralho, que dano? What the fuck, velho? Agora ele não tem aldeia, ó. Posso aproveitar desse detalhe, que ele não tem barra também, e ir pra coisas mais arriscadas. Depois fez quando ele tinha aldeia, ia mamar grandão. Eu queria poder seguir essa sua dica, mas só que não tem como. Tudo que eu faço é um risco. Não, mas o Crush Trigger é zero. Uau! Eu não consegui punir, eu esperei demais. Tá com medo da minha hitbox tomar o botão. Pera, o Crush Trigger é zero, tipo, pra todos aqui. Sim, pra todos. Aí, tem. Ah, então, eu tenho uma leitura. Teria dado certo mesmo. Esse aí eu não sei se ele tá tomando counter porque ele tá tentando apertar o drive depois, ou se ele tá tentando apertar alguma coisa.
No JD teria sido um ponto bom pra buscar, se você tivesse considerado buscar, obviamente. Uau! Eu virei que eu tava no space certo. Dessa vez o C3 foi o que eu falei. Foi muito passivo na defesa. Opções que ele poderia ter tentado. Ele poderia ter tentado o Super RC, ele poderia ter tentado o CA, poderia ter tentado o OD, só pra ver a situação. Obviamente eu tô bem cauteloso ali, mas... Levei o 2 em 4B porque você tava dando DB. O que, que você tentou fazer? Porque tem gap sempre, na real. O 2 em 4B sempre tem gap. Ele é 17 frames e o meu bloco está maior, ele é 16. Então se você tentar bater coisa ou soltar a defesa, você toma ele de todo jeito. Tanto que se você tivesse o super bufferado, você conseguiria usar o super. Ah, tá. É. E ele é, ele é mais lento do que outras coisas que o boneco tem. Você pode reagir a tipo 5C Gatlings, como eu tinha dito. Se eu for pro 5C 3C, 3C é punível. 3C é punível provavelmente com seu 5C. Não tenho certeza, mas ele, acho que ele é punível sim. É tipo 28 ou 29 frames de recovery. Via das duas, pode ir pro 5B. Essa intro eu acho engraçado, que ela dá um zoom no sprite do boneco. E aí tipo, você consegue ver os sprites na tela, gigantesco, tudo, só os quadradões. C3, bora jogar mais umas duas só. Eu tenho que tomar banho e ir atrás de comida. Meu Deus, a boneca cruzou. Lembrando que o campeonato é uma hora e menos, né? É. Uau! Essa conversão. Cross, float and float, botão caindo, conversão. Diria que eu tinha reagido a tempo, mas... É, foda, perdi. Não, Mizzen Put. É o Mizzen Put, boy. Porque a boneca não para de combar, né, velho? Não. A boneca faz 3 loops de float and float e continua combando, dando dano. Porque o 5C e 2D dá, dá dano pra caralho. Meu BR. Chama o boneco de float and float, mano. Agora tem hit, nem tem ribcage ali pra me matar no cara. É só não perder o neutro, boy. É legal, vou tomar 2 perfects. Sai da Nami jogou, né, cara? Eu não vou gostar, se não matar você é ruim. Ok. Literalmente não joguei, cara. Você é o meta japonês, né, velho? É muito bom. Você não importa o quão... Isso aí é tipo aquele meme lá do Virgil, né, cara? Não importa o que você faça da sua vida, sempre vai ter um japonês que faça melhor. And he tried to rob him. And now you gotta guess. And now you gotta guess. Still you gotta guess. And no matter how much you try, you still got chipped out. Aquele vídeo é incrível, velho. O Virgil dando wave dash a 300 por hora no chão. O cara acertando todos os push block, acertando todos os 50-50 left-right e ainda morre porque o jogo tem chip, é chip corno pra caralho. O cara tomou tipo 40% da vida só de chip, velho. Em 2 supers do Virgil. 2 de barra pra matar o cara defendendo. Muito bom. Ai, Marvel é muito engraçado, velho. Mas é hype pelo jogo. Olha isso. Ah, dá pra ter dado DP, eu não reconheci o startup do botão.
Meu Deus do céu, ela vai acabar de ser. Mas não vai conseguir cross, né? Ela vai conseguir cruzar! Amazing! Tô surpreso que não pegou mais Oki daquilo. Isso vai dar bastante dano. Dropa a boneca pra matar você. Eu não tinha barra pra DPRC. E ele não tinha usado os bits ainda. Apostas, né, cara? Moedas. A vida é cheia de moedas. O boneco consegue esse cross de tudo, velho. Muito fodido essa movimentação. Não, não saiu o que eu queria, saiu o que excelente, eu fui resetado, né? Tô bom. Como? Ainda mesmo. Eu não tô surpreso com o Clash, eu vou ser sincero. Eu já esperava algo assim. Mas eu tô surpreso com o fato de que você conseguiu imputar isso no wake-up. Eu não consigo fazer 5 put, então. Props. Isso aí foi o brabo. Aí você abriu. Depois que eu comecei a jogar no Switch, eu não consegui passar de 5 put. Que horrível. Terrível. Hahaha, você deu AD neutro logo, aí eu win. Chegou a hands. Foi, deixa com a hand. Meu Deus, não! O boneco não deu autocorrect. Por que quando o boneco cruza, o boneco dele cruza, o botão sai pro outro lado e ele comba? Ai, morri. Eu não vou falar isso não, porque eu faço isso também. É, né, cara, 2C é realmente muito grande. Eu tô vendo aí, o boneco corta a tela inteira, mas não tem hitbox lá em cima. Fala aí se você acha que esse 2C não devia ter pego ali. O negócio foi horrorosamente, velho. Eu não posso falar nada não, porque quando eu dou o side switch, eu não preciso mudar o lado. Bora a última, C3. Bora a última. Não, sua boneca não precisa posicionar, ela não tem hitbox. Qualquer outro boneco teria tomado isso aí. Só você se jogando. Só você se jogando pra... se você se jogando em mim com um float caveira pra tomar isso aí. Ou um float botão, sei lá. JX, JC, algo do tipo. Slide, não sei. Slide na real sairia tão rápido quanto desse SP. Não tem como reagir, tem que bater antes. É, se eu usar full book ele whiffa, porque eu tenho que estar tipo, mais atrás do que o DC, eu não posso ficar embaixo da boneca. Mas se eu ficar embaixo da boneca, o DC erra, porque não tem hitbox. Bora última. Tô ficando... minha cabeça já tá girando um pouco. Tomei café, tomei energético mais cedo, vou tomar outro energético daqui a pouco, eu acho que talvez eu não deveria, mas... vou ficar com sono daqui pra 9 horas, então... E aí, mano? Jogão. アナ、くだらん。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 ア
Dessa vez eu tenho consistência pra fazer TK do lado esquerdo, tá? Quando eu comecei a usar hitbox eu não tinha essa consistência, só fazer assim. Nossa, boa. Eu esperava que ele só fosse encaixado. Eu já vi que ele pegou no sexo. Ok, entendi. POG! LOL. POG! Isso aí foi muito POG, porque a BR dele acabou e ele tomou o dano extra e só morreu porque ele tava em danger. Bom, eu tinha falado que essa era a última, né? Então, 6h45, GG, C3. Essa foi realmente muito boa. Uau! Eu quero um clipe disso no canal do Cigarro! Hypei. Quanto foi o placar, C3? Eu não contei. Mas eu acho que eu ganhei a maioria. É. Jogamos... É, você ficou perdido por um tempão. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23... Foram 23, você ganhou 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uau! Foi 17 a 6? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É, foi 17 a 6. Ah, tipo, ok. Menos um boneco. É, lembrar como jogar contra o boneco. É, tipo, não tem jogador de Jhin, cara. Infelizmente só tem eu. Existem memes e memes, mas é a realidade. Mas eu aceito jogar contra você mais vezes, cara. É sempre bom. Você é um ótimo jogador de Zanami, jogador exemplo. Você lava coisas e você aplica coisas. Eu fui pego... Achei que era a única Zanami. Eu fui pego por muita coisa, velho. Literal, muito macete ali. É... Não tem ninguém fazendo isso. Tem Boston Blue Beach. Ok, posso mandar pra eles. É... Não sei se algum de vocês vai querer assistir, né, mas... Os caras devem estar tendo um campzinho lá. Bora assistir. Eu vou mandar pra lá. Aí eu vou atrás de comida. Eu tenho que comer até as 8 horas. E aí nesse meio tempo, sei lá, eu... Enfim... Oh. Simplesmente tomo um banho, dou uma relaxada. Mas tudo bem. Eu também não tô assistindo minha própria stream, mas aquilo lá foi POG. Mas bem, valeu quem apareceu. Obviamente, meus três amigos que acompanham sempre, né? Brincadeira, mas vou mandar pra eles logo e me arrumar, porque esse camp, esse quinzenal vai ser. Ou vai ser muito bom, ou vai ser um desastre. Eu espero que ele seja, tipo, o melhor muito que a gente bom. Teve até agora. Porque vai ser rollback. E, né? Tem gente pra caralho. Mas ele tá muito grande, velho. Tem 120 players. Então o Ito tá narrando, que legal. Quem que vai narrar é esse? Caralho, sem nome tava no chat. Sem nome, você tava assistindo? Desde quando? Só pra saber. Antes de eu mandar. Grupo E não tem grupo E, tá só lembro. Mas tem até o grupo D. Ele não vai responder. Um... Ele não vai responder. É, eu pergunto pra ele depois, mas enfim, deixa o Raida. Adeus. Eu nem sei onde eu tô mandando o game nesse aqui, mas eu tô.